Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Império do Tarô comigo, Cíntia Bernardes, para o nosso tarô com astrologia para o dia 18 de abril de 2018, quarta-feira. Quarta-feira regida por Mercúrio, então um dia super favorável para comunicações, conversas em geral, idas e vindas, viagens, movimentações. Nessa quarta-feira, a Lua na sua fase nova. Às 9 horas da manhã entra no signo de Gêmeos. E isso mesmo. Então, queridos, enquanto a Lua estiver em Gêmeos, haverá aí uma maior disposição para tudo aquilo que é leve, né? Então, descontração, divertimento, brincadeiras, diversões, né? Muita alegria. Gêmeos tem muito essa característica de brincar com as situações, de brincar com a vida, né? De ter até uma certa jovialidade, tá? Então é legal a gente evitar assuntos de caráter sério, de caráter pesado e também situações que exijam aí muita concentração. Apenas um aspecto aí para vocês nesse dia, às 16 horas até às 20 horas, a Lua faz um sextil com Mercúrio. Então, isso vai trazer uma capacidade enorme de negociação, tá? Negociar, vender, né? Então, vai estar aí muito favorável. A engenhosidade também estará a nosso favor e vai nos dar uma mãozinha aí na linha de pensamento e na observação daquilo que está ao nosso redor. Muita curiosidade, tá? E vamos direcionar aí essa curiosidade, né, para que a gente possa buscar novas percepções, novos caminhos, tá? Nada de querer aí, né, ficar curioso para poder descobrir segredos e mistérios e dar um aí de detetive. A mulherada que gosta de bancar CSI, né, nesse dia, olha, muito cuidado, muita calma nessa hora, tá? Porque pode dar um peteco, tá bom? E cuidado, especialmente nessa quarta-feira, Mercúrio é o regente de Gêmeos, né? E também de Virgem. Então, com a Lua nova em Gêmeos, olha só, vamos tomar cuidado com aquilo que a gente fala, tá? Para não soltar aí qualquer coisa, né? E também não falar asneira, ok? Tirando isso, queridos, promete ser uma quarta-feira muito legal, muito feliz e muito, muito, muito gostosa. Caiu aqui a cartinha do lírio. Então, olha só, uma carta mensageira aí, né? A carta dos lírios nos fala de paz, de harmonização e de reconciliação também. Então, vamos buscar viver essa leveza aí nessa quarta-feira. E vamos com a mensagem para todos os signos. Vamos ver como será o nosso dia, a nossa quarta-feira, né? Bastante energia aí, muita disposição, muita movimentação. Vamos com o deck das fadas, é o Lenormand das fadas, é esse deck aqui, ó. Tem até um vídeo dele no canal que eu fiz, um deck muito lindo. Pedir aqui uma mensagem para todos os signos. Qual a mensagem para todos os signos para o dia 18 de abril de 2018? Qual a mensagem, qual a orientação, qual o direcionamento para nossa quarta-feira? Então vamos lá, começando com Áries. Mensagem para Áries. Áries vem aqui a cartinha do jardim, olha só. Então, queridos, um dia aí que pode ter um encontro, né? Ou vários encontros. Para mim, a carta do jardim, ela é e sempre vai ser a carta dos prazeres, né? A carta dos encontros, a carta dos bons relacionamentos, das parcerias que podem surgir. E também aquele lugar de delícia, aquele lugar de prazer, está muito conectado aí com o verde, com a natureza. Legal, né? Para vocês, arianos, de repente, fazerem uma caminhada, irem passear mesmo, ao ar livre, num bosque ou mesmo num parque, né? De repente,
chamar aí alguém para poder ir com você, conversar, trocar ideia. Áries gosta muito disso e vai ser legal para vocês relaxarem. Mas promete sim ser uma quarta-feira legal para vocês, leve, né? Eu sinto uma energia muito leve. Inclusive, essa carta ela pode falar também de curas, né? E favorecidíssimo aí para relacionamentos e encontros, ok? A ordem para vocês é o seguinte: se soltem, tá? Nessa quarta-feira, sejam livres, né? Se soltem. Muito gostoso. E touro, touro, como será essa quarta para touro? Que tudo, olha. Cartinha dos pássaros, olha que carta linda, gente. Então, para touro aí, me parece que vai ter parangolé também, viu? Essa cartinha para mim, ela é a carta do Sassarico, né? Então, uma carta que pode falar de alegrias, né? De vocês aí conversando, se relacionando bem. É uma carta que pode falar de namoros, de encontros, da alma gêmea, tá? É um dia que pede que vocês se relacionem, né? Que vocês se soltem. E também está favorável aí para assuntos relacionados à parte financeira e à parte material. Pode ser boas notícias, tá? E muita, muita, muita conversa. E vocês também até se sentindo aí um pouco mais em liberdade, né? Mais livres, mais soltos. E bastante felicidade para vocês nessa quarta-feira, viu, Touro? Isso é legal. Gêmeos. Vamos lá, gêmeos, meus parceirinhos. Ui, que frio na barriga. Gêmeos, vem aqui a cartinha da montanha, olha só. Então, a cartinha da montanha, para alguns, tá? Pode falar aí de assuntos ligados à justiça, né? Ou algum problema, algum bloqueio, algum obstáculo grande que de repente estava te paralisando. Então, pode ser um dia muito de confronto, né? Essa carta. Ela exige aí que você tenha atitude. Ou mesmo também, queridos, essa carta é a carta da justiça divina, tá? Então pode ser situações aí mudando, né? Rapidamente na sua vida, até onde você vai ver a justiça divina. Qualquer tipo de dificuldade, de bloqueio que possa vir para Gêmeos nesse dia, supere, tá? O interessante é não ficar olhando, né? Parado, olhando, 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 reclamando, mas busque aí estratégias, né? E busque movimentação. É um dia que pede que Gêmeos se movimente, ok? Câncer. Câncer, a carta da Lua, a carta de vocês, né? Vocês são regidos aí pela Lua. Então, queridos, a carta da Lua ela pode falar aí para alguns, tá? De um dia bastante intuitivo, com a intuição muito aflorada. Pode falar aí também de um dia onde as emoções de vocês estarão, né, bastante aflorada. E algumas coisas aí de repente te trazendo confusão, né? Vocês tentando entender, buscando respostas. Eu creio que a maioria das respostas de vocês já estará dentro de vocês, né? Então, busque essa conexão com a espiritualidade para entender e para compreender aí essas respostas. E também eu sinto muito aqui uma energia de saudade. Alguns cancerianos aí com saudade, tá? Mas será um dia muito voltado aí para o emocional e para o espiritual de vocês, ok? Aproveitem aí, né? E vejam o que está faltando para vocês se completarem de repente, né? Para trazer mais alegria, para trazer mais felicidade para a vida de vocês, ok? Leãozinho. Leãozinho, vem aqui a cartinha do chicote. A minha irmã é leão e o marido dela é Áries, né? E essa carta aqui, ela pode falar aí de pessoas de fogo, Áries, Leão ou Sagitário, tá? Então, a carta do chicote, para alguns pode falar aí, né? Cuidado com brigas, cuidado com discussões, cuidado com desentendimentos. Acho que é um dia onde vocês estarão aí mais irritadiços, né? Sabe? Com aquele trique-trique, assim, tipo assim, ninguém pode nem olhar para vocês, né? E se triscar, o negócio fica feio. É mais ou menos isso. Se você se relaciona com pessoas diárias, tome cuidado para não ter briga,
Principalmente aí, né, por possessividade, ciúme, ou querer dominar, querer mandar, alguma coisa assim, tá? É favorável para pessoas aí, né, de Áries, Leão ou Sagitário para relacionamento, apesar de que essa carta, para mim, ela fala de relacionamentos mais a nível aí sexuais, tá? E outros também aqui é uma carta que fala de domínio, né? De força, de tipo assim, é chegado o momento de você dominar aquilo que estava te dominando, né? De você tomar a rédea da sua vida nas suas mãos e aquilo que estava te trazendo sofrimento, você ter aí o domínio e o controle. Também é uma carta que fala de força sexual, né? Então, tanta energia assim só dá nisso, né, Leão? Se cuide nesses aspectos hoje, tá bom? Vamos lá, Virgem. Virgem. Virgem, a cartinha do anel aqui para Virgem. Então, um dia aí legal, focado nos relacionamentos, né? E nas parcerias, tá? Pode ser parcerias de trabalho, uma nova parceria de trabalho, um novo trabalho, uma sociedade, algum convite, alguma proposta. Coisas novas chegando aí para vocês, né, a nível de parcerias e de relacionamentos. Para outras pessoas, pode ser a necessidade de você, de repente, dar aí uma atenção extra ao seu relacionamento, caso você tenha. Quem ainda não tem, está bem favorável aí, né, a algo começar nesse sentido, ok? Mas é uma carta onde alianças podem ser firmadas e coisas novas surgindo para vocês, até inesperadas, até meio assim que de repente, tá bom? Vamos lá, Libra. Libra. Libra, cartinha da chave. Olha só, um dia de soluções aí para vocês, tá? Um dia que pede que vocês se dediquem ao trabalho, pessoal que está buscando recolocação, é um dia forte, um dia de resoluções, algumas coisas que estavam de repente paradas, né, tendo aí um andamento, algumas portas, algumas oportunidades podem se abrir. E também vocês, de repente, é um dia que vocês podem fechar algumas coisas, né, fechar alguns ciclos aí na vida de vocês e colocar tipo, né, ponto final. Entendeu? Mas para resolver algo, tá bom? Uma energia gostosa essa, eu gosto. Escorpião, vamos lá, escorpiãozinho. Escorpiãozinho vem aqui com a cartinha da raposa. Então, um dia aí onde escorpião deverá ser esperto, rápido, ágil. Pede aqui muita observação, observe as coisas ao seu redor, né? Cuide aí das suas coisas, tá? É um dia onde pode ter até uma certa pressão, principalmente no trabalho. Algumas pessoas podem passar por isso. E é uma carta que exige força, esperteza, né? Até aquela diplomacia para poder de repente sair de situações aí meio complicadas. Essa carta ela pode falar de alguém observando vocês, tá? E pede que vocês se cuidem e cuidem muito bem daquilo que vocês têm, tá bom? Cuidado com pessoas manipuladoras e também nada de usar de manipulação, ok, escorpião? E pro pessoal que vai passar aí por algum tipo de processo seletivo, entrevista, né? Então pede aí que vocês sejam espertos, analíticos, tá? E saibam responder, né? Pense bem antes de responder algo e não se intimidem, né? De repente você vai em algum lugar e chega lá e vê outras pessoas, não sei, mais ou menos assim a mensagem que tá vindo, e aí pode ser que você se sinta intimidado. Então, não se intimide, confie na sua capacidade e manda ver porque tá favorável. A energia da raposa é uma energia de rapidez, né? De coisas rápidas, de agilidade. Então a gente tem que seguir aí esse fluxo, tá bom, escorpião? Sagitário. Sagitário. Sagitário tá numa dúvida, hein? Olha aqui a cartinha dos caminhos para vocês.
Então, queridos, essa carta não é assim muito, né? Quando a gente se depara com decisões, com escolhas, principalmente quando são duas coisas importantes, né? Duas coisas boas. Então, realmente não é fácil escolher somente uma. Eu concordo com vocês, tá? Mas é um dia onde vocês, né? Vão ter que fazer algum tipo de escolha, ou escolher um caminho, escolher algo, escolher alguém. Escolher de repente mudanças, né? O que não dá é para ficar parado aí na encruzilhada, olhando, olhando, olhando e às vezes sentindo, remoendo, ok? Para outras pessoas pode falar de liberação, né? Caminhos abertos, liberação, viagens, movimentação. Está positivo para finanças, tá? Entrada de dinheiro aí para vocês, ou mesmo é algo relacionado a trabalho. Também pode acontecer nesse dia. Pessoas de terra, touro, virgem ou capricórnio, ou você já se relacionando, né, e de repente tendo que tomar uma decisão ou fazer uma escolha, ou de repente pode pintar aí uma ou mais pessoinhas para vocês, principalmente se for, né, de touro, virgem ou capricórnio, ok? Beijo. Caprica, né? Capricórnio. Capricórnio, vem aqui a cartinha do urso. Capricórnio também aí com a energia forte nessa quarta-feira. Então, em primeiro lugar, a carta do urso pode trazer para vocês um dia extremamente cansativo no trabalho. Algumas preocupações, né? Excesso de peso, excesso de responsabilidade, excesso de compromisso, e isso acaba que pode desgastar um pouco vocês. Então, sempre quando vem essa carta, eu gosto de falar: olha, não assuma mais coisas do que você consegue carregar. Porque não adianta ganhar o mundo e perder, às vezes, a paz, a saúde, né? E passar aí por estresse, ok? Muito cuidado nesse dia com brigas também, né? A carta do urso, ela fala muito de explosões, mas por quê? Você é estressado ou estressada, né? E aí pode acontecer alguma coisinha e buf, ter aquela explosão. E para outras pessoas, né, fala, olha, seja forte, né, seja persistente, tenha determinação, tá? Use a sua força para poder, tipo assim, matar o leão do dia, ok? Para outras pessoas, essa carta é a carta que fala do amante. Então, de repente, pode ter aí um encontro, né, pro pessoal que vive essa situação de triângulo amoroso. E também é uma carta que fala de intensidade sexual, de força sexual. E também muito cuidado com pessoas falsas aí, principalmente no seu ambiente de trabalho. Tome cuidado, né, com aquilo que você ouve ou em quem de repente você confia. Ok, Caprica? E Aquário, hein, Aquário? Vamos ver essa energia de vocês, se melhorou. Melhorou. Melhorou sim. Então, para essa quarta-feira, a carta da árvore. É um dia onde muitas possibilidades podem vir para vocês. É um dia onde alguma colheita importante pode ser feita também. Um dia de cura, um dia favorável aí para a família, né, para lidar com assuntos de família. E para quem está enfermo, né, de repente aí se sentindo melhor, recebendo uma cura. Essa carta é muito legal aí a gente trocar energias com a mãe terra, com a natureza, vai ser bom para vocês. Então, quem pode, tenha, né, algum tipo de contato, caminhar descalço na grama, abraçar uma árvore, né, sentar um pouquinho, andar na terra, tomar um belo de um banho de ervas, né? Então, algo assim vai ser legal para vocês, viu, Aquário? E também essa carta ela fala de segurança e estabilidade, coisas que têm aí raízes, coisas sólidas, tá? Peixinhos, peixitos, vamos lá, nossa, finalização, ó, carta do caixão. Finalização, eu sinto alguma coisa aí sendo finalizada, alguma situação sendo finalizada, tá? De repente, o pessoal que está esperando aí alguma notícia sobre inventário, herança, ou mesmo alguma coisa aí relacionada a finanças, dinheiro, pode ser que nesse dia, né,
consiga se finalizar essa situação, ou seja, resolver. É uma carta que fala de mudanças, né? Mudanças acontecendo aí na vida de vocês. Então, um dia onde pode ter mudanças significativas. E também é uma carta de transmutação, ok? É mais ou menos o seguinte que eu sinto também, peixinhos. Às vezes a gente guarda um sentimento dentro da gente, né? E aquilo fica lá dentro da gente. Para as pessoas, para o mundo, nós estamos bem, tá tudo muito lindo, tá tudo muito isso, mas dentro de nós a gente sabe que tem algo, né? Que tá ruim, que necessita ser transmutado. Esse é um dia legal para você botar para fora, ok? E fazer essa transmutação, tá? Principalmente, né, situações onde você se sinta, de repente, que você tenha perdido algo, né, ou que tenham te tirado algo. Eu sinto muito isso aí para algumas pessoas, tá? E também inícios de ciclos, viu? Novos ciclos aí começando, para muitos piscianos nessa quarta-feira. Beijinho para vocês. E a mensagem para o aniversariante do dia 18, os aniversariantes. Qual a mensagem para os aniversariantes do dia 18 de abril de 2018? Uau, que tudo! Carta do Cavaleiro, olha só. Cavaleiro tem uma energia rápida, né? E é a carta dos desejos, é a carta dos prazeres, é a carta das bênçãos, tá? Tá um dia movimentado para vocês, é um dia de notícias, né? Notícias aí podem chegar, novidades, tal. Um dia onde vocês estarão com energia amorosa muito grande, né? Muito ativado. Então, para quem já tem o seu amor, um dia ótimo para namorar, tá? Um dia ótimo para estar junto. E está favorável também para as pessoas que estão sozinhas. Aqui nesse deck a gente tem o Alce, né? E o Alce é um arquétipo de honra, é um arquétipo de prosperidade, tá? Como pessoas, a carta do Cavaleiro fala de pessoas grandes, né? Tipo assim, pessoas que chamam atenção. Então, pessoas bonitas, pessoas bem de vida, pessoas imponentes, né? De repente aí entrando na vida de vocês. E para um novo ciclo, então espere aí um novo ciclo de movimentação, de coisas rápidas, né? E de concretização, muita coisa aí se concretizando na vida de vocês, e principalmente o amor, né? O amor e a paixão e a honra aí para vocês, ok, queridos? Feliz aniversário, um grande beijo aí no coração de todos. E nos vemos amanhã. Tchau, tchau, pessoal.